Sindicância de 1880, obrigado. O edifício da escola municipal está em péssimas condições. Os espaços da Câmara estão em ruína. As estradas em muito mau estado. Realmente é inadmissível. Dívidas ao Hospital de São José em Lisboa. Este relatório de Alcochete é indescritível. É qualquer coisa de ruinoso para este concelho. A falta de recursos e a escassez de pessoal habilitado para os corpos gerentes e a falta de recursos só produz desperdícios, só produz excessos tributários e medíocre administração. Realmente tem que se acabar, tem que se extinguir alguns conselhos para que as despesas do Estado, para que as despesas do Reino venham a diminuir. Tem que extinguir alguns conselhos, Sr. João Freire. Para você pôr algum dinheiro no seu governo, não será mais potente? Sr. Marquês de Soeiros, sei que o senhor é o ilustre desta terra, o maior proprietário, sem dúvida. Mas eu não lhe admito que me afronte, digo-lhe já, se este relatório afirma que este município só produz exageros tributários e só deixa em má situação esta população, o que é que quer que eu lhe diga? Se bem me lembro, Sr. João Freire, você disse que esse relatório era de 1880, não? Sim. Sobre a real situação do seu reino, ou do seu ministério, ou como você queira chamar. Oh, Sr. Marquês, é de 1880, mas ainda está bem atual. Sabe perfeitamente que a situação se mantém e não se alterou desde essa data. Quero dizer que vou extinguir este conselho, dê por onde é. E o meu governo, Sr. Marquês, não se vai aproveitar do dinheiro dos municípios, pode crer. Vai se melhorar. E digo-lhe mais, Sr. Marquês, digo-lhe ainda mais. Vou reorganizar os municípios deste reino. Vou atribuir-lhes uma nova classificação, porque este município não passa de um município de terceira categoria, digo-lhe já. De terceira categoria não passa ao seu governo. De terceira categoria não passa ao seu governo. Eu não lhe admito, Sr. Marquês. Eu não lhe admito. Não está ao respeito, Sr. João Freire. Deixe-me não estar ao respeito que nos seus tempos de estudante era conduzido por Mata Gatos. Como é que pode ter respeito por uma pessoa que é conduzida por Mata Gatos? Eu não lhe admito isso, Sr. Marquês. Eu não lhe admito isso. O que eu vou fazer, Sr. Marquês, é para a prosperidade local, Sr. Marquês. Não é para prejudicar estas populações. É, sem dúvida, para a prosperidade local e para o progresso nacional, Sr. Marquês. Sr. João Freire, você não passa de um ditador! Tem que saber a verdade.
escolha, saberão estabelecer uma forte rede para que justiça se lhes faça, quando o poder haja estadistas reparadores de tão grande justiça. Todas as regalias municipais que orgulhosamente há séculos possuíam. Com o direito distingue um conselho que tem aproximadamente 6 mil aulas, que vive independentemente, que tem o seu pagamento em dia, que paga as suas contribuições ao Estado, 76 contos por ano, com tendências a 90 ou a 100 contos. E a quem o governo tira 9 contos de qual orientação. Autoriza a transferência para a aldeia galega.
Eu estou aqui. Estou aqui para levar todos os vossos documentos, os vossos móveis e os vossos artigos do arquivo municipal. Eu tenho comigo o alvará do Governo Civil que autoriza a transferência para a aldeia de Aleixo. Thank you.
perpétuo restaurante do nosso querido Conselho já está na imprensa nacional. Na imprensa nacional! É publicado amanhã. Chegou mesmo a dar o senhor Dom João Pereira Coutinho quando disse a você. Mas, pelo amor de Deus, não compreendo. O senhor Dom João Pereira Coutinho mandou-me agora mesmo ir buscar as bandeiras para encalanar o bote onde há de vir amanhã o senhor Dom Miguel, como disse ao oficial. Já não esquecemos a Liga Liga. Toquem o hino. Toquem o hino da restauração. Lancem foguetes. Toquem o hino. Viva a família do Marquês de Sonhos! Viva! Viva a restauração do Conselho! Viva! Ainda há corda uma vizinhança. Tocar os centros da igreja. Entre-se! Toquem o hino da restauração! Olha, toca a banda. Agora eu vi. Toca a banda. Esta gente não é de cá. Esta gente não é de cá. Estes músicos não são assim. Ai, ó. Thank you.
está cheio de papéis. É aqui, para aqui. É o ponto. É na ponte.
trabalho e os arquivos que nos foram tirados voltam para o nosso, município. Viva Alcochete! Viva! Viva Alcochete! Viva! Como tinha prometido a todos vós, alcochetanos, conseguimos a restauração do nosso concelho. Muita gente ilustre desta terra trouxe a alegria onde nasceu El Rei Dom Manuel I e que muita gente queria fazer esquecer. Os cavaleiros pugnaram sempre com afinco pelo bem desta terra e é a eles também que se deve o esforço para nos libertarmos e sermos autónomos. Eu, mais Dom João Freira Coutinho, António Luís Ramos e José Francisco Evangelista, fomos à aldeia galega e trouxemos os arquivos que vós acabaste de ver. Estes arquivos foram destinados há muito, mas conseguimos devolver ao nosso querido concelho. Conseguimos a restauração do concelho de Alcochete. Viva Alcochete! Viva! De Alcochete! Viva! Viva todos aqueles que lutaram por sermos autónomos! Viva! Ajudaram a concluir este trabalho. Um muito vosso obrigado.